Sabe, quantas vezes eu e você a gente veio aqui no Starbucks afogar as mágoas com cafeína? Celso? Eu? Celso? Celso? É pra isso que serve a amizade, pra levantar o amigo quando ele está mal. Tenha força, tenha fé, nada melhor do que erguer o coração tomando um café. Tomando café. É só um coração que partiu, mas você vai ter que mudar. Tem outros corações por aí para encontrar. Eu sei que você vai encontrar outra mulher. Por enquanto, apenas tome um café. Tome um café. Café. Se estiver triste, tome drogas com um amigo. Vocês dois estão opacos. Já te chamo. Vocês dois estão opacos. Vocês dois estão opacos. Sem cor. Vocês dois estão opacos. Sem cor. Pois falta amor. Pois falta amor. Oh, Pax! Falta mulher. Oh, Tonha. Rouba o seu café. Dom Pax. Oh, Pax. Dom Pax. Pois falta amor. Mas que delícia. É muito bom esse clima. Nossa, eu tô sentindo a fermentação descendo. Ah. Esse queijo tá bom, hein? Esse queijo tá bom, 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 bom. Fermenta, bom. Oi, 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 oi. Queijo, oi, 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 oi. Eu como queijo todo dia de manhã e à noite, tem que ver que legal, que gostoso. Quando come você fica bem doidão, você fica bem legal. Bem doidão, você fica bem doidão. Tem que ver, bem doidão, você tem que experimentar. Eu tô comendo esse queijo, tô sentindo um negocinho aqui crescendo. Nham, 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 nham. É uma dor de barriga grande. Eu estou sentindo. Vai, vai passar, vai passar, vai passar. Tô sentindo. Vai passar, vai passar, vai passar. Eu tô sentindo. Vai passar, vai passar, vai passar, vai passar. Essa dor vai passar. Passar, você tem que ir. Eu tô sentindo. Já, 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 já. Olha que essa dor tá demais. Essa dor tá pegando. Tá pegando demais. Tá pegando. Talvez eu não vá comer aqui. Experimentando ainda não tava bom. Porque eu tô sentindo que eu vou vomitar. Olha esse colar, cara! Não põe o colar! Não põe o colar, seu espírito! Eu vejo o futuro, agora eu sei. Coitado do Enzo, eu nunca direi. Mas isso será um fardo. Quem mandou tocar em minhas relíquias? E agora vai ficar por toda a vida. Feito soltado. Ele está vindo agora. Eu ouço passos lá fora. Isso não me engana. Lá fora tá vindo a cigana.
tira esse colar. Tira esse colar. Vai ficar cada vez mais difícil matar. Não. Nós temos que fazer alguma coisa. Mas, Ouroboros, o que você vai fazer? Explica aí. Explica aí o que você vai fazer. Eu vou matar o Drácula. Explica aí, explica aí o que você vai fazer. Eu vou matar. Vai matar o Drácula. Eu vou enfiar esse pedaço de pau no peito dele. Hey! Vou martelar bem firme que é pra esse desgraçado que morrer. Que delícia! E quando ele morrer, aí você vai ver. O quê? Ele vai sobreviver porque ele é certo. Ele vai sobreviver porque ele é eterno. E ele não vai morrer, mas você tem que matar. Eu vou matar. Vai matar bonitinho assim. O Drácula. Vai matar, vai matar, vai matar. Ele vai matar. Vai matar quem? O Drácula. É brincadeira. Toda vez que ele chega em casa, o Drácula tá na cama. Diz aí, que você vai fazer? Que vai fazer? Eu vou comprar uma adaga pra me defender. Ele vai dar uma adaga no Drácula também. Ele vai matar. Quem vai me matar? Vocês sabem se eu posso levar minha câmera? Ah, eu acho que não tem problema, não é? O quê? Uma câmera? Eu quero levar a minha câmera rosa. Eu vou filmar tudo da lua. Eu quero levar a minha câmera rosa. E vou sentar, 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 sentar. Vai ser sentar, importante ter algum registro. Quando a gente chega pra navegação com a nave descendo até o chão e desce 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, partiu! E vai lançar, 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 e vai lançar. Você tem calma? Tova. Eu vou perguntar mais uma vez. Você tem calma, calma, calma? Eu tenho tova, tova, tova. Você tem calma, calma, calma? Eu tenho tova, toda, toda. Aqui você vai precisar de calma toda hora que alguém telefonar. Aqui você vai precisar de calma se dinheiro você quiser ganhar. Comigo você pode contar. Yeah, yeah, e comigo você pode contar. Eu espero que você goste, não é muito dinheiro não. Alô? A maior parte das reclamações que a gente recebe aqui na mão. Alô? Atende quem você puder. Alô? Atende quem você puder. Alô? Vai lá teu corpo, alegria, macarena. Vai lá teu corpo, alegria, macarena. Vai lá teu corpo, alegria, macarena. Ê, macarena. Esse bule aqui é um bule que, dependendo do horário do dia, mais ou menos agora, que é a hora do café, né? Umas 5 e pouquinho. Olha só o que acontece. É o gênio do café. É o gênio do café.
É o gênio do café, ele sempre anima. É pura cafeína, gênio anima. É pura cafeína. Hey, yeah. O gênio do café. O primeiro a agitar meu café foi o Mick Jagger. E nunca mais ninguém me libertou. Qual é seu nome? Alfredo. Tudo que você quiser eu vou te dar, mas me dá um café. Eu não sei fazer a dancinha. Não sou gênio do café. Ele sabe tudo, tudo. Menos fazer a dancinha. Bom, num prédio tem várias maneiras de você morrer sem querer. O elevador, pronto. Ai, eu sempre quis que alguém caísse no elevador. Maneira número um. Você chama o elevador e entra nele, mas não verifica se o mesmo está lá e cai. Morreu, morreu. Maneira número dois. Cortar a grama pode ser uma coisa perigosa com o cortador que roça, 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 roça. Maneira número 3. Desencapar o fio do interfone pode matar. Deixa eu ligar. Pode matar. Não tem nada mais letal do que ser síndico. Do que ser síndico. Não tem nada mais mortal do que você ser síndico. Do que ser síndico. Aquele dia ele foi desencapar o fio do elevador enquanto cortava a grama. E não voltou mais pra sua cama. Não, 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 não. Foi pro Beleléu. Foi pro Beleléu. Beleléu. Foi pro Beleléu. Foi pro Beleléu. Foi pro Beleléu. Beleléu. Foi pro Beleléu. Léu, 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 léu. Foi pro Beleléu. Vocês precisam ter paciência comigo. É, mas paciência é coisa que tá começando a faltar. Eu lamento, mas a sua bolsa foi cancelada. A minha bolsa foi cancelada? Eu lamento, mas estamos sem pãozinho. O quê? Eu lamento, mas estamos sem pãozinho. Ai, eu não acredito, o pãozinho que eu tanto gosto. Eu lamento, mas não tem mais lamen. Eu sou burro. Burro demais. Não sobrou nada pra mim. Tudo ficou pra trás. Eu sou burro demais. Ninguém confia em mim. Todo mundo diz que eu não vou ser nada, rapaz. Eu quero ir até a lua. Mas matemática não é a minha nem a tua. Eu não consigo acertar. Eu não consigo estudar. Eu sou burro. Eu quero entrar nos Estados Unidos antes que construam um muro, cara. Então a gente vai ter que ir rápido. Uau, ele está rápido. E vamos de moto, olha só pra ela. Uma moto possante, passando pela Venezuela. Subindo pelo Panamá, é lá que nós vamos chegar.
E os outros países, até o México, que ninguém sabe o nome. Eu não vou nem ter ideia, porque eu sou burro. Chegamos agora no muro. Ele já está construído, eu posso ver. Será que a gente consegue escalar? Eu não consigo nem rimar. Eu sou muito burro. Ele é muito burro. O que tem do outro lado, me diga, meu amigo. Do outro lado são os Estados Unidos da América. Cuidado que lá tem um perigo. Me diga, yeah. É o pessoal de imigração. Cuidado, meu irmão. É a América. A América. A América. Nossa, não acabava nunca, velho. Eu não acredito que você fez isso por mim. E eles estão ficando juntinhos. Agora são dois peixes bem felizes. Só metade, só metade. Ela é uma sereia. Sereia, sereia. Ele é um sereio feliz. Eu agora estou vivendo aqui no mar. É tão mais legal do que na terra morar. Vamos os dois esta noite junto ficar. Nós juntos produzir um bocadinho de caviar. De caviar. Como é que os peixes namoram? Fiquei na dúvida. Caviar. Como é que os sereios? Como é que você namora? Fiquei na dúvida. Nós somos sereios. Mas a parte que namora ficou embaixo. Como é que vocês namoram? Fiquei na dúvida. É melhor nem explicar. Fiquei na dúvida. É melhor não nem explicar. Fiquei na dúvida. É melhor nem explicar. Como será que eles vão namorar?